meninas e meninos, tudo bem com vocês? Espero que esteja. Gente, antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para vocês deixarem um like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo. E se perdeu algum vídeo, passa um vídeo por dia, tá, gente? Galera, estou aqui com meu primo Gabriel. Falou, gente. Hoje a gente vai. Mas antes de começar esse vídeo completo, vim aqui pra sombra que tá fazendo sol. Antes de começar esse vídeo completo, eu vou pedir pra vocês deixarem uma meta de like. Fala 5.000 likes. 5.000 likes. A gente hoje vai passear por aí, ó. Fazer uma caminhadinha por aí, mostrar. Gente, vamos explorar. Mostra eles um aí. negócio que a gente sempre quis. É tipo assim, gravar um vídeo pra vocês. Olha, e mostrar. Gente, é Mostra esse lá. negócio aqui, gente. Esse lugar. Esse lugar aqui, gente, sério, nunca na minha vida eu tive uma chance assim de explorar essas coisas. Mas, gente, espero que... Eu vou levar um pedaço de pau pra gente se proteger. Então, gente, bora agora. Galera, eu estou entrando aqui agora. A gente já aproveitou e fez até uma entradinha aqui, né? Oi. Ó, gente, eu tô muito nervosa. Gente, aqui tem um tronco cortado. Tô subindo. Gente, ó. É tudo assim, gente, no mato, na grama, sei lá. Tudo assim, ó. Mas agora bora lá. Deixa de enrolação. Galera do céu. Escutem, gente. Peraí, gente. Daqui a pouco eu vou achar um lugar aqui de sombra. Daqui a pouco eu volto com vocês. Galera, voltamos aqui na sombra. Galera, a gente escutou um monte de barulho. Assim, gente, uns barulho bem estranho, gente. Mas assim, não foi as criancinhas que estavam ali. Foi outras coisas. Então, a gente decidiu sair daqui, não foi, Gabriel? Porque se for assim, uma coisa bem coisada, a gente já vai sair. Então, bora agora. Bora sair agora. Vai que é um bicho, gente, uma cobra, ou qualquer coisa, né? Pode machucar a gente, matar. Então, bora lá. Deve não ser coisa boa, né, gente? Então, gente, já chegamos aqui. Já passamos pro lado aqui. Gente, então a novidade também pra vocês. Gente, eu tô fazendo uma casinha, galera. Né, Gabriel? Peraí. Gente, olha, a gente vai fazer mais vídeos. E a gente também vai procurar quem fez esse barulho muito estranho. Porque a gente não viu nada. A gente viu ele saindo... Sei lá, gente, de lá onde a gente tava, de lá. É, mas só que ele apareceu de repente. A gente não viu nada, só viu tiro. Vai lá. Se for tiro ou se for bomba, gente. Mas eu sei que foi um barulho bem, assim, diferente. A gente não A gente vai fazer mais vídeos procurando essa coisa misteriosa. Isso, Pera, uma cabeça! Para, Gabriel. É nossa turma. Gente, se vocês querem mais vídeos assim, eu vou pedir pra vocês deixarem um like, hein? Bota aí parte 2, gente. Botem aí parte 2 desse vídeo que eu vou fazer pra vocês. Meninos, bora, sai daí. Vamos, gente, os meninos. Vem, Gabi. Daqui a pouco eu volto, viu, gente? Porque eu vou... Olha, daqui a pouco eu volto. Gente, voltando aqui no vídeo, gente, esse menino tá demais. E, gente, vocês... aqui, a gente tá fazendo só fez uma partinha dessa casinha. Porque... Mas só que acabou os pregos e a gente não conseguiu mais terminar. Os pregos e as tábuas, né, gente? E as tábuas. Aí, ficou assim, ó, gente, a casinha. Tem 3 tábuas aqui, ó. 1, 2 e 3. Aqui também tá a mesma coisa. De cada lado tem 3, menos aqui na frente, né? Então, gente, galera, agora a gente veio investigar aqui, né? Aquele lugar onde apareceu a zoada. Isso. A gente pausou o vídeo porque a gente tava vendo um animal. Gente, sei lá, algum bicho, gente, que depois que a gente veio gravar, já coisou de novo essa mesma zoada.
Isso, gente, não acontece. Não acontece, galera. Ó, mas, gente, se vocês subirem... Na hora, gente, que aconteceu a zoada, a gente não tava gravando pra vocês. Porque na hora já pausado. Na hora que a gente foi procurar a sombra, aí coisou. Só que o vídeo tava pausado. E aí não deu pra mostrar pra vocês. Mas se der depois, gente, se coisar de novo, se der pra mostrar pra vocês depois, eu mostro. Você falou sombra, né? Aí eu vou me esconder no lugar. Aí você fala, eu e meu primo Gabriel se separou pra gente investigar. Aí você fica escondido no lugar, aí eu apareço, viu? É melhor não. Carro. Tá bom. Gente, eu e meu primo Gabriel se separamos. E aí, gente, eu não sei, eu saí, procurei ele. Então, gente, vou voltar lá pro lugar onde aconteceu a zoada, só pra ver se eu acho ele, porque a gente tipo assim, a gente tava junto, meu Deus do céu, galera, a gente tava, como que eu posso dizer pra vocês? Se a gente se separou porque a gente tava juntos. Gente, a gente não tá juntos, tipo assim. Ele foi ver, procurar em algum lugar da onde veio esse som. E eu fui pra outro. Aí eu voltei pra cá. E eu não vi mais. Gente, mas então eu vou lá, né? Vou lá ver agora, galera. Gente, viu o som? Viu o som, galera? Gente, boa passagem, gente. Viu o som? Gente, viu o som? Gente, achei meu primo. Tá aqui. Gente, eu achei esse. Graças a Deus. Viu o som? Eu acho que apareceu na gravação, gente. Eu acho que apareceu na gravação, viu, gente? Porque fez 2 vezes. E agora eu tava gravando. A gente vai se separar de novo pra gente ver se a gente acha a criatura. Bora. Gente, mas assim, eu acho que eu não vou mais não. Porque eu já tô cansada de tanto caminhar. E, gente, na estante a gente viu um monte de, sei lá, um monte de passarinho, galera. Ele saiu agora. A gente viu, sei lá, gente, um monte de passarinho andando no céu, sabe, gente? Só que agora sumiu. Gente, peraí, daqui a pouco eu volto com vocês, tá bom? Gente, viu? Gente, aparecendo na gravação. Gente, eu acho que eu não... Gente, tá aparecendo na gravação, gente. Espero que esteja. Gente, eu não vou ficar aqui não, gente. Eu vou sair. Gente, ele tá ali. Bora, Gabriel, achou alguma coisa? Vem! Gente, vou sair daqui, gente. Gente, esse barulho tá bem coisado. Primeiro ele tava abaixo, agora já aumentou, né? Gente, eu não vou ficar aqui não. Enquanto eu tava caminhando, eu senti alguma coisa atrás de mim. Eu fiquei com muito medo, depois eu bati um pouco pra trás, mas aí eu não vi nada. Essa criatura, eu acho que ela foge bem rápido. Gente, depois a gente viu um vulto. Gente, uma coisa branca andando, né? E aí, gente, não deu pra falar pra vocês, não deu pra mostrar pra vocês. Eu joguei uma que foi pedra. Tão rápido, gente, que nem deu pra ver. Eu joguei uma pedra, mas quando eu pisquei os olhos que eu abri, a criatura não tava. Gente, eu fiquei muito, sei lá, eu fiquei nervosa, eu vi Gabriel, chamei Gabriel pra quê? Né, gente, pra não acontecer uma outra coisa pior, né? Melhor, né, gente? Coisa, né? Mas, gente, depois eu vou fazer a parte 2. Mas então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe seu like, se inscreva no canal e beijinho do coração. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos. E, gente, vai lá no nosso Instagram e pesquisa. Não tem Instagram. Carro.